Mas vamos lá, Clô. O que, que eu vou tentar pegar aqui pra vocês? Vocês confiam que isso aqui vem Blue Jam? Essa daqui, velho. Vocês confiam que ela vem Blue Jam, velho? Uns 5 dólares, 1%? Vamos ver, então. 1%. 1%. Vamos no modo rápido? Bora. Vem, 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 vem pro chat. Sorteio relâmpago pro chat. Sorteio relâmpago pro chat. Vem. Vem. Venha. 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 Modo rápido não tem emoção, Saulão. Ah, mas tem, né? É que é 1%. Se a gente ficar no modo devagar, vai demorar muito. 1%, 1%. Isso, agora vamos no modo lento. Já que o chat quer, velho. Pagou. Paga! Vamos, clã! Vamos, clã! O clã é de vocês! É de vocês essa daqui, velho. Mas a gente vai ver se a gente vai aceitar ou não, né? Tem que ver se tá valendo a pena. Tem que ver se vem good, se vem bonitinha, naquele jeitão, velho. Survival Case Hardened. Agora a gente espera aqui. 1%. 1%. Será que vem Blue Jam? CSGO.net, cupom sorte. 40% de bônus no seu depósito. Jam, vamos tentar pegar mais uma à toa? Aí a gente pega essa Nomad. 0,97. Vamos 20 no modo rápido. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vamos, clã! Agora o lucro tá absurdo! Se uma não vier Blue Jam, a outra vem. Se uma não vier, a outra vem. Eu confio, velho. CSGO.net, cupom sorte, 40% de bônus no seu depósito. E não dá pra esquecer, né? Sorteios relâmpagos todos os dias. Hoje, na live, eu vou sortear essa AK Case Hardened de R$1.650. Mais essa Paracord de R$1.200, R$1.200 e pouco. E ainda tem o sorteio mensal de uma Alpe Hydra lembrança mais 10 facas Doppler. E o sorteio mensal do mês de junho é de uma Alpe Hydra do deserto lembrança e mais 10 facas Doppler para 11 vencedores diferentes. Esse sorteio está avaliado em mais de R$50.000 e para participar basta depositar no CSGO.net usando o cupom SORTE e preencher o formulário. O link tá aí na descrição. Boa sorte a todos! Pra galera que ganhou o sorteio mensal do mês passado, as fades, só registrando aqui em vídeo, tá? Todas as facas já foram enviadas e as Alpes também, ó. Tudo bonitinho aqui, foi um sorteio relâmpago. Tudo enviado e aceitado, ok? Eram 7 facas, eram 5 facas e 2 Alpes. 7 prêmios. Opa, e a faca chegou. Pouco usada. Eu não vou aceitar de primeira, eu vou ver como ela tá. Dá pra vir melhor. Dá pra vir melhor, hein, clã? Playside aqui, ó. Não, não tá ruim. Mas dá pra nós devolver e pegar outra, pô. É, a gente tem essa opção. Só não deixa o gringo saber que eu tô falando isso pra vocês, tá? Pô, mas o gringo fica bolado quando eu falo isso, que ele fala que eu fico trolando as negociações. Não é trolando, é que, porra, eu não gostei da faca. Caralho, olha a Bitcoin, 60 dólares. Mano, essa caixa aqui nunca dá bom pra mim, velho. E eu já vi galera ganhando uns bagulho muito top nela. Ó. Essa caixa aqui nunca dá bom pra mim, velho. Para, para. Nossa. Caralho. Porra, vem uma faquinha, velho. Pô, se nós ganha uma faca aqui, nós estoura no norte, hein, clã? Uma faquinha aqui é estouro. Quando vem essa de 50, é bom. Aquela de 40 e pô... Ah, veio! Vamos, porra! Talon Doppler. Ah, foram quantas caixas?
Foi aqui a primeira, não. Era aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete caixas, uma Talon, velho. Ai, coisa linda, mano. Vamos testar a Bitcoin agora de novo? Só... Ah, se bem que acabou de vir uma boa, não tem como vir outra boa, né? Fui leigo. Vai vir uma coisa ruim agora. Ah, essa AWP aqui até que... Bora, bora, bora. Faquinha. Faquinha, faquinha, faquinha. Tá bom, tá bom. Quanto que vale uma dessa? Bom, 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 bom. Faquinha, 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 faquinha. Luva! Luva, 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 luva. Pô, podia vir uma faquinha, né? Faquinha, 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 faquinha. Fire Serpent! Faquinha, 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 faquinha. Faquinha, faquinha. Não! Que abalo sísmico com aquela dali. 60 dólares pra virar 10 centavos. Mano, a chance disso acontecer era 1%, velho. Eu caí no 1%, velho. Mano, pela ciência, eu vou abrir 10 bitcoins e só e acabou o conteúdo de caixa. Ai. Não veio a faca, mas veio duas Vulcan. Duas caixas, uma faca. Três caixas, uma faca. Aí, ó, eu rasgando meu profit todo, velho. Tem que saber a hora de parar, mano. Quatro caixas, uma faca. Agora, pra valer a pena, tem que vir uma Butterfly, velho. Por que que eu fiz isso, velho? Vai vir 10 5-7. Lazy Tiger, velho. Caralho, a Lazy Tiger é a good, mano. God, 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 ok, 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 ok. Vamos ver como que vai vir essa nômade, se ela vai vir bonitinha pra nós aceitar. Nossa. Te recusa e vai pedindo até vir alguma boa, velho. Eu aceito uma tier 3, velho. Cadê uma tier 3 aí? Assim, assim, assim. Assim tá legal, velho, assim, ó. Caralho, olha essa Bowie. Caralho, calma lá, talvez isso aqui foi um sinal. Vou tentar ganhar essa Bowie. E vai vir nesse pique, velho. 4%. Paga. Paga, porra. Paga, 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 paga. Porra, Saulão, passou AD de novo. Porra, eu tinha ativado esse AD automático, eu vou desativar de novo, velho. Tá passando muito AD pra galera. Pronto, agora ao invés de passar dois ADs, um AD por hora. Consegui diminuir esse rolê. Qual AD é legal, Saulão? Esse AD aqui, pô. Ó, vou fazer um AD aqui, ó. Então você agora está no AD automático da Twitch e agora eu vou ganhar uma Huntsman Lore com apenas 4 cliques. Pá. Pá. Pum. Dei. Tá lá, csgo.net, cupom sorte. Esse é o final do AD, tamo junto, meus lindos. Caralho, vou até clipar isso aí, vou mandar fazer AD. Faz outro AD? Eu faço, pô, é fácil fazer esse AD. Você está novamente em um AD automático da Twitch, onde eu vou mostrar como ganhar uma faca com apenas 4 cliques. Eu quero agora essa Falcon Lore, onde eu vou clicar aqui, ó, com 5 dólares 3 vezes, ó. 1, 2, 3. Não deu certo, né? Mas agora a gente vai dar o clique da vitória. Tá lá!
CSGO.net, cupom sorte, 40% de bônus no seu depósito. Paga! Toma, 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 toma! Aqui saímos no Profit, tá? Isso é CSGO.net, cupom sorte, 40% de bônus no seu depósito. Ah, mandou. Eu vou ver primeiro. Eu vou ver primeiro, eu vou ver primeiro. Eu vou ver primeiro. Tipo, eu vi o backside aqui, eu já fiquei até animadinho, velho. Mas o backside tá legal, velho. Mas o playside... Não! Mas aí, velho, o vendedor demorou, velho. Eu até poderia aceitar essa skin dele. Mas ele demorou muito. E por ele ter demorado, eu recuso. E depois eu tento com outro vendedor. Porque eu achei mó esculacha essa demora que ele teve, tá? Pô, 4.100 dólares, velho. De 20 mil reais hoje, clã. 20 mil reais em facas. Eu não sou bobo nem nada. Eu vou ficar solicitando essas case hardened até alguma vir decente. Porque, mano, vocês acham que não? Mas eu nessa estratégia de ficar recusando e pegar skin decente, velho. Olha só, vou mostrar pra vocês os bagulho que eu já consegui pegar no CSGO.net nessa estratégiazinha de ficar recusando e só aceitar o que eu quero, velho. Peguei essa Ursus aqui pro chat. Isso aqui vai ser sorteio relâmpago em breve aí. Playside com uma quantidade de azul interessante. Peguei essa daqui, ó, que tem uma quantidade legal de azul no Playside também. No CS2 esse azul fica claro, não fica escuro igual tá no CSGO, a gente já viu anteriormente. Peguei essa Classic, olha a quantidade de azul que tem nessa Classic. Então, mano, às vezes vale a pena. Essa daqui eu peguei também, mas é mais pelo dourado do que pelo azul. Essa daqui também, mais pelo dourado do que pelo azul. Mas, tipo, você vai recusando e solicitando de novo, uma hora ou outra brota uma skinzinha good, tá ligado? E uma que vem bonita assim é uma skin pra você ficar, pra você usar, pô. Então, clã, csgo.net, cupom sorte.